E aí, galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez. Rodrigo Vaz falando, canal Authentic Tech, o canal mais insano, mais louco dessa rede chamada YouTube. Galera, temos aqui o nosso Huawei Mate 20 Pro. E como vocês podem ver aqui, temos também um jarro d'água, cheio d'água. E vocês já imaginam o que que eu possa fazer aqui? Acho que já, né? Cara, o coração tá na boca, eu tô me tremendo. Olha aqui. Acho que consegue ver aí. Você está emocionada, João? Se tremendo assim, qual foi o motivo? Nossa, saudade de minha mãe. Então, galera, tô nervoso, muito nervoso. Não é qualquer louco que pega um smartphone desse que custa mais de 1.000 euros e vai colocar dentro da água para mostrar, para testar para vocês se a certificação IP68 funciona. Rodrigo, pelo amor de Deus, não faz isso. É o meu telefone da rifa, pelo amor de Deus. Calma, galera, calma. Ele tem garantia e ele tá no manual dizendo que ele tem certificação IP68. Então, qualquer problema que aconteça, eu já posso acionar a garantia aqui e eles vão me dar um aparelho novo, tá certo? Então, vamos colocar o aparelho ali dentro d'água. Eu vou inclusive acionar a câmera dele submersa, que ele tem um modo de câmera submersa, e vou sacar uma foto, vou tirar uma foto aqui dentro da água, ok? E para isso eu vou cronometrar o tempo também, tá certo? Então, vamos lá. Iniciar o teste aqui então. Primeiro vamos iniciar a câmera. Vamos botar aqui no modo mais. Tá aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó, subaquático. OK? Permitir. Então ele já tá vendo aqui, ó? Ele já mostra. Aqui eu inicio e paro o vídeo, aqui eu tiro foto e aqui eu ligo e desligo a tela. Então, galera, antes disso, eu vou iniciar aqui o meu cronômetro do meu Zeblaze Vibe e quando eu colocar ele na água, eu vou iniciar aqui. Então vamos lá, galera. O nervosismo toma conta. A tremedeira é grande. Mas vamos lá, tudo em prol da tecnologia. Poder mostrar para vocês as novidades. 5, 4, 3, 2, 1. E foi. O aparelho já está dentro d'água. E aqui eu iniciei o cronômetro, tá? Vamos marcar aqui um minutinho. O aparelho ali debaixo d'água. Gente, a respiração, o coração tá na boca, cara. Que sensação horrível. E tá com a tela ligada. Enquanto ele vai aqui marcando o tempo, vamos tirar uma foto e fazer um vídeo ali debaixo. Ó. Pera aí. Deixa eu apertar aqui o vídeo. Tá gravando um vídeo debaixo d'água. Ok? Parei o vídeo agora. Agora vamos tirar uma foto. Tirou uma foto. Tirou outra foto. Tá aqui, galera, ó. Já passamos aí de um minuto, então. Vamos tirar aqui o aparelho e a gente vai verificar se tá tudo ok, funcionando tudo certinho com ele. Bom, galera, aqui ó, já tirei, aqui tá seguro para sair. A gente saiu. Aqui a gente volta. Vamos ver aqui. O vídeo que eu fiz debaixo d'água. Ó, inclusive o áudio, hein? Vocês viram? De novo. Ele pega o áudio também, gente, ó, surreal. Foto, outra foto, qualidade boa também. Vamos ligar aqui o YouTube para a gente dar uma verificada. Aqui, galera. Volume no máximo. Tela, parte touch funcionando bem. O som dele. É estéreo, tá? Tudo funcionando perfeito. Vamos agora aqui abrir a câmera aqui fora para a gente ver se está legal.
Mais uma foto. Tirar a foto do meu mouse aqui. Deixa eu ver ali. Tudo certo, galera. Tudo certo. Fazer um vídeo. Alô, testando áudio, captação de áudio aqui no vídeo. Testando a câmera após a imersão nessa bacia d'água. Ali meu speaker da Xiaomi, meu fone de ouvido da Xiaomi. E aqui a bacia d'água, vamos ver. Alô, testando áudio, captação de áudio aqui no vídeo. Perfeito. Testando a câmera após a imersão nessa bacia d'água. Ali meu speaker da Xiaomi, meu fone de ouvido da Xiaomi. E aqui a bacia d'água. Perfeito, então, galera. Tá aí, ó, teste feito. Larga aquele like, se inscreve no canal, me ajuda aí. Vamos crescer o canal, vamos divulgar e vamos participar, hein, galera? A rifa. Não esqueçam da rifa. Link na descrição do vídeo para você ganhar esse aparelho. Vou secar ele, prometo. Não vai molhado, nem vai com nenhum tipo de defeito, tá bom? Espero que tenham gostado, galera. Tamo junto. Tô tremendo um pouco ainda, mas jamais aliviado. Fique com Deus aí. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu.